Olá, eu sou Chacrinha. E hoje com o quadro Chacrinha Compara. E hoje eu irei comparar aquele alto-falante 69 bicho-papão de 125 watts RMS da segunda com o alto-falante de ontem, o 7 Drive FH300S de 150 watts RMS. Primeiramente, são alto-falantes totalmente diferentes. O bicho-papão, ele é um alto-falante quadrixial, ele vai ter um mid-bass e três tweeterzinhos, então ele é um alto-falante ali para tocar um gravão, tocar um som bom. E o 7 Drive, ele é um full range, ele é um alto-falante para você estar montando no intro goiano, para você estar colocando no lugar do seu tweeter, da sua corneta, porque ele toca uma faixa de frequência maior ali, ele vai até 20 mil kHz, então ele vai tocar a parte de agudos, tudo, um alto-falante já para aqueles pancadão, trio goiano, mas também você pode estar montando uma caixa selada, colocando seu tampão do carro, tudo, que é um alto-falante top também. Caso você queira adquirir um dos dois, corre aí na descrição e compra o seu, já adquire ali. E amanhã, Chacrinha lançamento, não perca. Tchau, obrigado.